galera, beleza? Tudo bem com vocês? Eu espero que sim. E hoje eu venho aqui para tratarmos de um assunto polêmico. Vamos falar da parte tóxica da fandom de Chai Salmei, que vem atacando gratuitamente o dublador oficial e um dos melhores dubladores do Brasil, Guilherme Briggs, que inclusive vem sofrendo diversas ameaças e teve que trancar o seu Twitter para se proteger de tais ataques. Então, sem mais enrolação, bora para o vídeo! Bom, galera, tudo começou depois que Guilherme Briggs fez uma postagem criticando certa parte da fandom de Chai Salmei, porque o pessoal estava reclamando que a dublagem oficial não fez referência a uma scam pirata, devido a uma página que virou meme, a fala do Demônio do Futuro, em que ele dizia: "O futuro é brilhante." Na tradução pirata, ficou: "O futuro é pica." Porém, a dublagem oficial trouxe: "O futuro é show." Que, convenhamos, ficou sensacional. Porém, essa scan que o pessoal queria que a dublagem oficial fizesse referência, além desse meme, tinha diversas piadas de cunho racista, xenofóbico, racista e supostamente até antissemita. Porém, acontece que uma dublagem oficial não pode fazer referência a tal scan, primeiro por ela ser pirata, inclusive fazer algumas piadas de cunho criminoso. Então, esse pessoal insatisfeito com a dublagem começaram a atacar gratuitamente o Guilherme Briggs, como se a dublagem oficial tivesse a obrigação de fazer referência a uma scam pirata. O futuro é show! O futuro é show! O futuro é show! E eu quero frisar várias vezes piratas porque não é tradução oficial. Não tinha nem autorização para fazer a tradução para o português brasileiro. Então, depois de diversos ataques gratuitos, ameaças, tentativa de hackear suas redes sociais, Guilherme Briggs anunciou que vai pedir para sair da dublagem oficial de Chai Salmei. Afinal, eu tenho certeza que ele está priorizando sua segurança, a de sua família e também o seu psicológico. Mas eu espero que tudo se resolva e que o grande Guilherme continue na dublagem. Até porque ele é, sem dúvidas, um dos maiores dubladores brasileiros e faz grandes personagens icônicos para todos, especialmente o Buzz Lightyear e o Cosmo de Os Padrinhos Mágicos. Mas tu é chatão, hein, moleque? Fala assim, ó: "O futuro é show de bola! O futuro é show! O futuro é show!" E aí, galera, o que você está achando dessa treta que vem acontecendo? Vocês curtiram a dublagem "O Futuro é Show" ou vocês preferiram "Pica"? Joga aí nos comentários e vamos resenhar um pouco sobre assunto polêmico que deve ficar durante a semana inteira sendo o maior assunto das redes sociais na rede Otaku. Infelizmente, hoje eu fico por aqui. Um abraço e fica com Deus.